Na nossa primeira aula, nós terminamos de fazer a florzinha. Agora nós vamos fazer as folhas. Então nós vamos pegar aqui, ó, a nossa florzinha. Vamos amarrar o nosso fio em uma das alcinhas para começarmos a nossa folhinha. Então você vai fazer uma correntinha, duas correntinhas, três correntinhas só, formando o nosso primeiro ponto alto. Um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, ó. Com a nossa primeira carreira de três correntinhas, nós formamos três pontos altos. Aí nós fazemos duas correntinhas e dentro do mesmo espaço, da mesma argolinha, alcinha, nós vamos fazer mais três pontos altos, ó. Dois, três. Eu não vou fazer duas correntes, pessoal, para não ficar muito largo o meu quadradinho. Então, eu vou trabalhar agora com apenas uma corrente de espaço, ó. Vou novamente na próxima alça fazer mais três pontos altos. Então, nós vamos trabalhar desta maneira. Três pontos altos, uma correntinha. Na próxima alça, três pontos altos. Duas correntinhas. Olha. E mais três pontos altos. Então, você vê que o nosso trabalho tá ficando assim, ó. Ó. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, no mesmo espaço. Uma correntinha, três pontos altos. Uma correntinha, três pontos altos. Duas correntinhas, três pontos altos. Formando os nossos cantinhos. E nós vamos fazer isso em volta de toda a nossa flor, trabalhando sempre com três pontos altos, uma correntinha e nos cantinhos, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Então, vamos fazer. Eu já estou com o meu fio cinza. Nós vamos escolher um cantinho aqui, ó. Pode ser esse mesmo que nós terminamos aqui. Vamos amarrar o nosso fio. Você pode amarrar uma ou duas vezes, como você preferir. E você segura aqui, ó, e já vai fazendo os pontos, segurando o fio para ir prendendo ele, ó. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas, então, formando o nosso primeiro ponto alto. Um, dois, três pontos altos, ó. Nós vamos fazer a mesma coisa que fizemos com o nosso fio verde, né? Na primeira carreira, com uma única diferença, que nós vamos ver que entre um espaço e outro aumentou três pontos altos. Olha, então nós vamos fazer uma correntinha. Três pontos altos, e você vai ver que na primeira carreira nós tivemos entre os dois cantos apenas três pontos altos, e nessa segunda carreira nós já vamos ter dois espaços ao invés de um. É a única diferença, tá, pessoal? O resto é igualzinho o que nós fizemos na primeira carreira, tá? Nos cantinhos, sempre trabalhando com três pontos altos, duas correntinhas,
e três pontos altos. Nos intervalos, uma correntinha e três pontos altos. E nós vamos fazer isso por duas carreiras. No nosso primeiro quadrado, nós vamos fazer a volta completa das duas carreiras. Olha que ficou assim, ó. Uma carreira de verde, né? Fazer a forma da nossa folhinha. E duas carreiras trabalhando com o barbante cinza. Ou aquele que você preferir, num tom clarinho, areia, ou até mesmo o cru. Ou uma cor da sua preferência também, tá? Então, você vê que o primeiro quadradinho nós fizemos completo. E eu já estou aqui com o segundo quadradinho. Nós vamos fazer um total de três quadrados iguaizinhos, com uma única diferença. A partir do segundo quadradinho, quando você chegar, olha, você vê que eu fiz a primeira volta, né, do barbante cinza. E na segunda carreira, eu fiz o primeiro canto completo. No segundo canto, quando eu cheguei no segundo canto, eu fiz três pontos altos, vou fazer uma correntinha e já vamos dar início à união dos quadrados, olha. Então, eu vou pegar este quadrado que já está pronto, ó. Vou pôr a agulha por baixo, ó. Vou puxar o meu fio e vou unir com um ponto baixo, ó. Vou fazer mais uma correntinha no quadrado que eu estou trabalhando. Vou voltar novamente no mesmo espaço e fazer mais três pontos altos. Olha. Sem fazer correntinha agora, nós vamos novamente no nosso quadrado pronto. Passamos por baixo, ó, introduzimos a agulha por baixo. Puxamos e fazemos um ponto baixo. Voltamos novamente no nosso trabalho e fazemos mais três pontos altos. E assim nós vamos fazer até chegarmos no próximo canto. Lembrando que não estamos fazendo correntinha, ó. Olha. Apenas estou colocando por baixo, fazendo um ponto baixo, voltando no trabalho e fazendo três pontos altos. Somente nos cantinhos é que eu estou fazendo uma correntinha. Porque como eu trabalhei com duas correntinhas dentro, então agora eu tenho que dar um espacinho de uma correntinha para estar fazendo também a união. Se você quiser estar trabalhando também com uma correntinha, também pode. Mas neste meu trabalho, eu estou trabalhando sem a correntinha. Olha, você vê que nós já estamos no cantinho, ó. Então, quando chegarmos no próximo canto, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer três pontos altos. Ó. Uma correntinha. Veja como está ficando, ó. Ó. Eu cheguei novamente no próximo canto, ó. Comecei no canto, estou novamente no canto. Então, no meu trabalho, eu fiz três pontos altos, uma correntinha. Vou no cantinho do que já está pronto. Faço um ponto baixo. Novamente uma correntinha. Vou voltar no meu trabalho. E fazer no mesmo espaço mais três pontos altos. Formando novamente mais um cantinho. Olha. Está pronta a união do nosso quadrado, ó. E aqui, nesse intervalo que está sobrando, nós vamos trabalhar normal, igual começamos a trabalhar no início. Que vamos agora terminar a carreira, né, com uma correntinha,
Três pontos altos. Uma correntinha. Três pontos altos. E nós vamos fazer então, como eu disse no início, três quadrados. Vamos unir os três, formando a parte da frente do nosso porta-papel. Olha, está pronta a união dos nossos dois motivos. Vamos fazer mais um, unirmos para fazermos então a parte da frente do nosso porta-papel. Não está ficando lindo? Olha, está pronto então, ó, a união dos nossos motivos, né? Formando então a parte da frente do nosso porta-papel. Agora, na nossa próxima aula, nós vamos estar fazendo a parte de trás do porta-papel e a parte que vai aqui em cima para estarem pendurando o nosso porta-papel. Tá, pessoal?